E aí pessoal, beleza? Tudo bem? Joinha com vocês? Galera, mais um vídeo aí pro canal, tá? Vou passar uma dica pra vocês, tá? Desse carro aqui. E também, galera, vou fazer bastante coisa nesse carro aqui. Serviço grande, né? Já tirei o câmbio dele para fazer um serviço de uma solda, né? Que quebrou o suporte do coxim. Vou fazer bastante coisa, tá, galera? Tira vazamento de óleo. E pessoal, eu quero falar com vocês, se vocês tiverem alguma dúvida sobre esse carro aqui, quiser perguntar alguma coisa sobre esse carro, vocês podem pedir aí, tá? Já aí no YouTube aí pra mim, tá bom? Ou lá no Instagram também, tá, galera? Que eu vou passar pra vocês todas as informações, tá bom? E galera, a dica que eu quero passar pra vocês é sobre um estralo que dá quando você esteça pra direita, tá? Você testa esse carro para a direita, reclamação do cliente, ele dá um estralo, tá? Bem forte, galera, como se estivesse quebrando alguma coisa, tá bom? Vou mostrar para vocês o problema do estralo que o cliente está reclamando, tá bom? E a gente vai passar para o cliente e vamos resolver tudo isso aqui, tá? Ele deixou para fazer uma geral mesmo, galera. Tirei o câmbio, vou trocar retentor do volante, tá vazando. Tem os freios também, tá? Que a gente vai fazer, que esse disco tá bem gasto, ó. Tá muito fino o disco, tá bom? A pastilha dá até para rodar, pessoal, ó. Tem pastilha ainda, mas porém o disco tá muito fino. Num carro 4x4 é perigoso, tá? Deixar muito fino assim, que ele força muito, tá, galera? Ele pode quebrar o disco, ele esquenta e quebra, tá bom? Mas vou trocar também as coifas, né? Da tração dianteira, tá bom? Diferencial, né? Dianteiro. E vou mostrar para vocês o barulho que o cliente tá reclamando, tá bom? E depois, aí se vocês quiserem mais coisa que eu mostre desse carro, é só pedir nos comentários aí que eu vou mostrar pra vocês. Galera, o barulho é isso aqui, ó. Ó lá. Tá vendo? O que acontece, pessoal? Quando ele esteça, essa peça se desloca e clac, dá um barulho bem forte, tá? Isso aqui, pessoal, vou explicar para vocês como funciona. Isso aqui é o pivô superior, tá? Da bandeja. O que acontece? Aqui vai uma trava que segura esse pivô para ele não fazer esse movimento, tá? Essa trava, galera, ela costuma quebrar ou soltar, tá? Eu já peguei uns dois aqui na oficina que essa daqui solta e o carro começa a fazer esse barulho, tá? Eu ia mostrar num outros carros que passou por aqui já, mas não deu tempo. Mas como chegou aqui, esse vai fazer bastante coisa, vai demorar um pouquinho mais, então tô mostrando para vocês, tá, galera? Esse barulho de quando você esteça o carro e dá um estralo bem forte mesmo, parece que tá quebrando alguma coisa, tá, pessoal? Dá uma olhada nesses pivô superior, tá bom? Porque essas travas aqui, ou elas quebram e caem, ou elas soltam daqui, elas se deslocam aqui, tá bom? Nesse caso aqui, ela quebrou, ó. Tá vendo? Ela quebrou, ela não tá aí, tá bom? Aí a gente vai ter que tirar, né? A bandeja fora. Soltar ali em cima essa porca, tirar a bandeja fora. Pra gente ver, olhar direitinho, né? Pra gente ver se a gente... No caso aqui, vamos ter que trocar esse pivô, tá, pessoal? Vou colocar um pivô novo e uma trava aqui para garantir o serviço, tá bom? Galera, deixa o like aí, compartilha os vídeos e valeu, obrigado.